Quando você estiver na BR e o trânsito estiver parado, aqueles carros piscando lá, tudo, aquelas cargas gigantes, é culpa da empresa da família do Lucas. Que a gente transporta. Aí, tipo assim, transformador, que eles têm um mega power. Transformador, aerogerador, turbinas, máquinas pesadas, esse tipo de coisa. E quando você começou lá na empresa do seu... Na empresa lá da familiar, né? Qual foi o seu primeiro cargo lá? Comecei aos 18 anos, sempre tive um sonho de trabalhar na empresa da família. É interessante que meu pai só queria deixar eu trabalhar meio horário. Eu trabalhava meio horário, estudava à noite, fazia direito, sou formado em direito, trabalhava de tarde e de manhã, ficava em casa, aquela coisa toda. E aí eu arrumei outro emprego, fui trabalhar o outro meio horário. Ué, é uma das melhores decisões da minha vida até hoje, porque eu gosto muito do trabalho. E aí, exatamente porque eu arrumei outro emprego, eu recebi o convite da nossa empresa familiar para trabalhar o dia inteiro. Então, comecei lá, comecei a trabalhar no RH da empresa, uma área que eu gosto muito até hoje, inclusive, a área de gestão de pessoas. Passei para os processos de qualidade para estudar melhor os processos da empresa. Tive uma rápida imersão também no financeiro, um assunto que eu também gosto, mas me apaixonei mesmo depois no operacional da empresa, onde eu trabalhei boa parte do meu tempo lá dentro. Então ali foi a porta de entrada para tudo. Você entendeu como é que funciona a empresa, como é que contrata, como é que faz tudo, foi ali dentro ali, né? Foi. A minha escola profissional é na Transpass. Muitas empresas aí quebrou, fechou e está passando por dificuldade financeira. Por essa experiência que você ficou aí 12 anos dentro da Transpass, o que você pode, tipo assim, acho que umas 3 dicas aí para essas empresas, para esses empresários, né, que estão passando por um momento difícil agora? Primeiro, ter atenção com caixa. Muito empresário tem uma vocação muito bonita, uma visão muito bonita de negócio, mas não sabe cuidar do dinheiro, não sabe cuidar do caixa, não sabe cuidar da contabilidade da empresa. Então, tem que ter uma atenção especial com caixa, porque, querendo ou não, sem dinheiro você não consegue viver o dia de amanhã no seu negócio. Esse é o primeiro ponto importante. Segundo ponto importante é você tem que ter muita transparência e sinceridade com os seus colegas de trabalho. Né? Independente do tamanho da empresa, se tem 30 funcionários, 1.000 funcionários, 2 funcionários, você tem que, de alguma forma, transmitir e comunicar com muita clareza, com muita transparência, com muito respeito, o momento que a empresa está vivendo, para que as pessoas, de alguma forma, ajudem a empresa a superar aquele momento. Se elas não sabem que o barco está afundando, como que elas vão ajudar a tirar a água do barco? Né? Às vezes a pessoa vai trabalhar, acha que está tudo certo e o dono está sem dinheiro para pagar a folha de pagamento daqui a 10 dias. Então, tem que ter muita transparência, muito respeito ali na relação entre os colegas da empresa. Né? E terceiro, ser movido por propósito. Uma empresa que não tem um propósito muito forte, ela certamente está fadada a se perder diante das ondas que nós estamos enfrentando na nossa economia. Agora, pessoa extremamente apaixonada, convicta do propósito do negócio, ela vai se reinventar, ela vai se superar, ela vai trabalhar com afinco e ela vai fazer o negócio crescer. Então tá aí, 3 dicas aí do Lucas. E outra coisa, coloca o Instagram dele aqui, editor, pra gente, porque eu acho que eu vi no seu Instagram, você posta algumas coisas também, não posta? De liderança, eu de posso. Empresa, como eu é que é isso aí? Gosto bastante, eu compartilho, eu leio muito, gosto de ler, um dos meus hobbies. Então posto muita dica de livro, de liderança, de gestão. São assuntos que eu gosto bastante, mesmo que eu entrei na política só há 2 anos e fiquei quase 12 na iniciativa privada. Né? Mas então, que legal, né, cara? Você ficou 12 anos trabalhando no negócio e do nada. Do nada. Vai e fala assim: eu vou. Política? Do nada, nunca fui filiado a partido político, nunca participei de eleição política, nunca fui em reunião de partido político. Você já foi na Câmara já antes? Você tinha ido na Câmara? Nunca tinha ido na Câmara de Vereadores de Belo Horizonte, nunca tinha ido na Câmara dos Deputados. Eu fui em um evento na Câmara dos Deputados em 2016, dentro da Câmara, um evento de transporte, fui representando a minha empresa, foi a única vez que eu entrei lá. E eu vou contar uma coisa pra você, eu fui lá, a primeira vez também na minha vida, foi pra visitar o Nicolas Ferreira, porque eu nunca tinha ido. Porque eu tinha, assim, eu tenho... Não é nojo, né, cara? Eu meio que eu tinha... A minha visão que eu tinha, tá? Que é um mercado sujo, só picareta, só safado, que quer mentir pra mim, pô. Me ajuda aí, né? Eu tinha essa visão, sabe? Aí, graças a Deus, com o tempo eu fui estudando e mudando um pouco a minha visão. O que você poderia falar pra essas pessoas que vê esse mesmo... Tem essa mesma visão hoje? A pessoa olha pro político e fala assim, pô, é só safado, filho da p... É lavagem de dinheiro, porque hoje você abre um jornal, você coloca assim, um político. Aí você vê, dinheiro na cueca,
é não sei lá o quê, é desacato, é isso, é abuso de autoridade. As pessoas tomam, principalmente quando Globo, esses trem, o cara assusta, né? O que, que você pode falar pra galera, cara, com relação a isso, pra poder ver com outros olhos? Igual que você viu, acho que sua visão abriu também, né? Ué, essa galera, os políticos, né, meus colegas deputados lá em Brasília, são 513, eu sou um deles, é reflexo da população brasileira. Ninguém chega lá sozinho, não. As pessoas chegam lá com votos, né? Então, se vocês que estão nos assistindo querem mudança, precisam votar diferente. Eu falo que a melhor reforma política, muita gente me cobra no Instagram, às vezes, pô, reforma política, reforma política, reforma política. Não adianta nada fazer reforma política e o povo continuar votando do mesmo jeito. Então, a melhor reforma política começa com votos. Votarmos em pessoas sérias, pessoas que nos representam, pessoas transparentes, pessoas aptas ao trabalho, né? E não votar no carinha da esquina que me deu um saco de cimento, o outro que me prometeu um colete para jogar bola, e o outro que é meu primo, meu chegado, meu brother, desde a escola. Esses caras não vão ganhar. Você vota no amigão, elege o safadão, né? E ninguém entende como é que funciona a política, porque não tem curiosidade de entrar no Google e falar como funciona o meu voto para deputado, para vereador, para deputado estadual, deputado federal. Quase ninguém faz isso aí. Que chama o voto proporcional, né? Se a pessoa dedicar 5 minutos, ela vai entender e deveria escolher melhor o seu candidato, o seu partido, para que a gente tenha melhores representantes na nossa política. Mas hoje, assim, por exemplo, vai ter, ano que vem vai ter eleição, acho que 2022 agora vai ter de novo, né? Onde que, por exemplo, uma pessoa hoje que tipo assim, não tem muito conhecimento de internet, como é que ela consegue saber isso? Ela tem algum catálogo, alguma coisa assim que você recomenda? Vai no YouTube, digita assim, como funcionam as eleições para deputado federal ou deputado estadual. O YouTube tem vários vídeos que explicam. O Google tem vários artigos que explicam. Então, assim, é só a pessoa querer mesmo sair um pouquinho de Big Brother, que não presta pra nada, de Netflix, que às vezes também não presta pra nada, e se interessar um pouco mais com o nosso país. Existe hoje algum site, tipo assim, um ranking, pra que a gente vê, igual você falou, né, que você chega, você é o primeiro deputado a chegar lá na Câmara. Existe algum site que eu consigo ter um ranking, assim, ó, o Lucas tem 4 projetos de lei, o Lucas fez aquilo, o Lucas fez aquilo. Tem 2 sites legais. Um é o site da própria Câmara dos Deputados, que o nosso site, nosso portal da Câmara, ele é muito transparente. Então lá, o nosso ouvinte aí, ele vai poder ver quantas pessoas trabalham comigo, quanto que elas ganham, quais são os projetos de lei que eu apresentei. Ele é muito transparente. Muito mais transparente, por exemplo, que o site da nossa Assembleia de Minas e que o site da nossa Câmara de Vereadores. E tem um outro site legal também, que chama Ranking dos Políticos, que é uma ONG que fiscaliza a atuação dos políticos lá em Brasília e faz um ranking dos políticos. E aí eu vou deixar você curioso para me pesquisar lá no ranking dos políticos. Aí, por exemplo, se o deputado roubou lá 500 milhões, mostra lá também? Esse cara, eles colocam tudo lá dele? A ficha dele suja? O ranking dos políticos, ele ranqueia com base em 4 critérios. Salvo engano, presença, austeridade, se o cara é econômico ou não, como ele votou algumas pautas importantes e a questão de corrupção, processos judiciais e por aí vai. Que isso é muito importante, essa parte de corrupção. E tem uma outra coisa também que eu vi que você briga, que é a parte da economia com dinheiro público. Acho que a gente precisa de políticos exemplares, né? A gente ficou muito famoso no Brasil com políticos que gastam demais, têm direitos demais, têm assessores demais. Eu vim da iniciativa privada e sei que para você ser um diretor de uma empresa, você precisa sim ali de 3, 4, 5 pessoas que trabalham diretamente a você para fazer uma boa gestão. Não entra na minha cabeça porque um deputado federal precisa de 25 assessores, que é o que ele tem de direitos. Né? E também não entra na minha cabeça como é que um vereador de Belo Horizonte precisa de 21 assessores. Então, isso para mim é inacreditável, né? Atualmente eu tenho 6, estou com 2 vagas em aberto, devo chegar a 8. 8 que foi o meu limite até hoje, inclusive no início do mandato, 2 pessoas se desligaram, optei em ficar com 6 pessoas. Mas as pessoas, os políticos normais têm os 25, né? Os vereadores aqui em Belo Horizonte têm os 21. Não precisa, cara. A gente precisa economizar dinheiro público para que esse dinheiro público seja destinado para onde precisa, que é educação, saúde, segurança. Porque se for olhar bem aqui, de 20, 25, né, para o deputado, pô, cair para 6, igual você fez, é brutal, cara. É muita diferença. Assim. Não precisa mais do que isso, não.
É, então você conseguiu provar que no seu mandato você está conseguindo seguir com esses seis. Eu acho que todos tinham que seguir, ué. É, de novo, eu estou com duas vagas abertas, chegar a oito, ser muito nove, mas ainda assim, né, porque as comissões estão suspensas, então eu não contratei essas duas pessoas ainda. Mas ainda assim, 25 é exagero. E o valezinho lá, você usa? Vale refeição, vale moradia, auxílio, sei lá o quê, carro, você tem isso tudo? É um negócio legal, viu, velho? Porque é o seguinte, as pessoas têm uma ilusão. Um amigo que eu fui visitar na Câmara uma vez falou assim... onde que é o almoço de graça aqui? Você me conta também. Não sei onde é o almoço de graça não, rapaz. Tem que pagar, né? Tem que pagar o almoço. Agora, é verdade que muito deputado pede reembolso. Pede reembolso de combustível, pede reembolso de Uber, pede reembolso de refeição, pede reembolso de hotel. Eu acho legítimo pedir reembolso, porque a iniciativa privada também reembolsa se a pessoa viajar a trabalho. Ah, né? Tá, entendi. Agora, tem que ter bom senso, né? Não pode ter um exagero. Se a pessoa escolhe numa churrascaria, num rodízio lá, que sem conto lá o rodízio, cara, paga no bolso dela, né?